Muito boa noite, você que acompanha o portal CM7 Brasil por todas as redes sociais. Nesse momento a gente fala aqui da Alameda Cosme Ferreira, no trecho que compreende o bairro Coroado, na zona leste de Manaus. Aqui é meu fundo, já vou direto aqui com as imagens do Reinaldo Maquiné, que já mostra um acidente de trânsito que parou praticamente a Alameda Cosme Ferreira no sentido bairro. Você que está voltando para casa, está indo para casa, evite passar por esse trecho da Alameda Cosme Ferreira. Em toda a extensão do bairro Coroado, trânsito parado por conta desse acidente de trânsito aí no sentido bairro. Ao que tudo indica, um motorista em um carro de passeio acabou invadindo ali a pista contrária na subida ali da avenida da Alameda Cosme Ferreira e acabou colidindo também com um motociclista. Segundo informações aí preliminares, há uma vítima lesionada, a gente vê ali pelos danos causados ali ao veículo, pode ser que o impacto tenha sido forte. A gente vê inclusive um motoqueiro ali no canteiro central da pista nesse instante. Eu vou tentar falar com algumas testemunhas aqui. Como é que foi essa situação aí, meu rei, pelo que o pessoal falou? Rapaz, não, ninguém sabe não, cara, porque segundo as informações Como é que aí, foi? até o momento o cara bateu na árvore e o carro girou ao contrário. O motoqueiro que vem atrás, pô. Então os dois estavam no mesmo sentido. Isso. O carro, ele bateu nessa árvore aqui, ó, tá vendo aqui, ó? O lado de lá do carro, ele tá todo ferrado. O carro girou ao contrário. Tá, então essa informação que nós temos até agora é que os dois veículos estavam no sentido bairro da Alameda Cosme Ferreira, quando o condutor do carro perdeu o controle, acabou colidindo aí com aquela árvore que a gente vê que está com um dano no tronco dela ali. E aí, na sequência, o motociclista que vinha logo atrás também colidiu. Foi isso que aconteceu, né? Pois é, são essas informações que nós temos até agora de testemunhas, é que os dois veículos estavam no sentido bairro da Alameda Cosme Ferreira quando essa colisão de passeio ali, o carro perdeu o controle, o motorista, e aí na sequência ele acabou atingindo uma dessas árvores do canteiro central. Já o motociclista, que vinha logo atrás, acabou também colidindo. Segundo informações aí, o carro rodopiou na pista. Ali já vai dar tempo da gente atravessar aqui a rua rapidinho para chegar no canteiro central. A gente já vê que há também aqui na pista agentes aí do Instituto Municipal de Mobilidade Urbana, o IMMU, e ali chegando também já a ambulância para socorrer o motoqueiro que se lesionou nesse impacto aqui com esses veículos, nesse trecho da Alameda Cosme Ferreira. Nesse instante, apenas uma das faixas da pista está liberado e o trânsito é bastante lento no sentido bairro da Alameda Cosme Ferreira. Aqui passando o Clube do Trabalhador do SESI, no bairro Coroado, na zona leste de Manaus. Apenas nossa equipe de reportagem está aqui no local. O SAMU acaba de chegar aí para prestar socorro ao motoqueiro, que é o que tudo indica ali, está consciente, mas ficou bastante machucado nessa colisão. São essas informações que nós temos já apuradas aqui com testemunhas de que o condutor desse carro de cor vermelha acabou colidindo ali com essa árvore. Mostra aqui, Reinaldo, enquanto o SAMU chega ali já para socorrer o motoqueiro, a gente já percebe que de fato houve aqui, olha como está a árvore. O impacto todo do veículo foi nessa árvore. Em seguida, ele já rodopiou e foi parar ali no meio dessa pista, no meio daqui, no sentido bairro da Alameda Cosme Ferreira. Os agentes de trânsito tentam normalizar como podem aqui, apenas uma das faixas está liberada no sentido bairro da Alameda Cosme Ferreira. E a gente percebe também que o trânsito é bastante lento. Então você que está indo para casa agora, já pouco mais de 7 horas da noite, evite passar no sentido bairro da Alameda Cosme Ferreira, porque o trânsito está bastante lento por conta dessa colisão entre veículos daqui na zona leste de Manaus, nesse que é um dos principais corredores viários de Manaus. Eu vou encerrar essa transmissão aqui, tanto pelo Facebook quanto pelo Instagram, porque a gente está a caminho também de uma outra ocorrência, dessa vez na zona oeste de Manaus, onde há uma grande apreensão de drogas feita aí pela 21ª Companhia Interativa Comunitária, onde nós vamos também falar com o Cabo Plácido, responsável aí por essa ocorrência. Com imagens de Reinaldo Maquiné, Valdir Adriano, para o CM7 Brasil, Manaus e o Mundo, cabem aqui.